Olá, students. Como vocês estão? Eu espero que estejam todos bem. Sejam muito bem-vindos a mais uma aula de inglês. Hoje nós vamos ver um conteúdo novo. Eu peço a vocês que prestem bastante atenção para o que vocês estavam fazendo. Se você tem o costume de assistir o vídeo fazendo outra coisa, para, senta, presta atenção nesse vídeo porque hoje o nosso conteúdo é bastante extenso e um pouquinho complicado para entender de primeira. Então vocês vão ter que sentar pegar o caderno e anotando as informações, porque é um conteúdo que precisa prestar bastante atenção, tá bom? Então, nosso conteúdo de hoje, nós vamos aprender as horas em inglês. Eu até coloquei aqui no tema principal, what time is it? É a pergunta que a gente usa para perguntar as horas. What time is it? Quantas horas são? Que horas são? Tá bom? Então, vamos lá, porque é muito complicado, a gente tem que ir por partes. A primeira parte, eu quero que vocês entendam como que a gente olha as horas, isso é em português, eu quero que vocês aprendam a olhar para um relógio e saber as horas, parece que é, né, nossa, tem gente que vai falar assim, nossa, mas é muito fácil, mas tem coleguinha ainda que não aprendeu a olhar a hora em relógio, isso é comum. Não é vergonha nenhuma, a gente aprende no tempo da gente. Existem pessoas mais velhas, né? Eu conheço pessoas já adultas que não sabem olhar a hora no relógio de ponteiro, só sabem olhar a hora no relógio digital. Relógio digital é aquele relógio que já dá a hora é, lá sem precisar você olhar ponteiro nenhum, ou então olha no celular. Ah, professora, mas hoje a gente olha no celular. Sim, a gente olha a hora no celular. Mas existem os relógios de pulso, né, que ainda existem, que usa. Esses relógios que a gente coloca em casa ainda é de ponteiro, ainda se utiliza muito relógio de ponteiro, apesar do celular facilitar as coisas aí. Então vamos lá. A primeira coisa que vocês têm que identificar aqui é para que serve cada um dos ponteiros. Então eu vou marcar aqui para vocês e vocês vão ir lembrando. O ponteiro pequeno do nosso relógio, ele indica horas, tá? Então o ponteiro pequeno vai indicar horas. Então, quantas horas são? Aqui vai marcar o ponteiro pequeno aonde ele parar em cima é as horas. Então se ele parar aqui no 12, ou vai ser meio-dia ou vai ser meia-noite. Se ele parar no 1, um, ou vai ser uma da tarde ou 1 da manhã. Se ele parar no 2, ou vai ser 2 da tarde ou 2 da manhã e assim até chegar no 11 aqui. Então ele vai marcar as horas. E se ele estiver entre um e outro, se ele não estiver em cima, que ele está em cima do 2, né? Mas vamos supor que ele não esteja em cima do 2, que o ponteiro pequeno não esteja em cima do 2. Ele esteja entre. Vamos supor que ele esteja aqui, ó, Entre o 3 e o 2. Quantas horas vão ser? Se ele está entre um número e outro, vai prevalecer sempre o um número menor. Então, se ele estiver entre. O número 12 e o número 1 vai ser 12, né, no caso, meio-dia ou meia-noite. Se ele estiver entre o número 1 e 2, vai ser sempre 1 hora. Se ele estiver entre o número 2 e o número 3, vai ser sempre 2 horas. Se ele estiver entre o número 4 e o número, o número 3 e o número 4, vai ser sempre 3 horas. Então, o pequeno é para indicar as horas. Então, esse ponteirinho aqui. Ele indica as horas e você tem que olhar se ele estiver entre um e outro, vai prevalecer sempre o menor, tá? menor número. Então, aqui, se ele estiver entre o 2 e 1, um, vão ser uma hora. Aqui ele está em cima do 2. Então, aqui são duas horas. Mas, se ele estiver entre um e outro, você vai sempre considerar a menor hora, ok? Entendido para que serve o ponteiro pequeno. Então, muito bem. Então agora a gente vai entender para que serve o ponteiro grande. Esse ponteiro grande aqui, gente, ele serve para a gente olhar os minutos. Então, ele indica quantos minutos tem né, a hora que a gente olhou. Então, por exemplo, a gente estava olhando as horas nesse ponteiro aqui, não é isso? O ponteiro grande ele já vai indicar os minutos. Mas você não vai olhar os minutos assim, minuto 1, um, minuto 2, não é assim que olha. Os minutos eles são separados de 5 em 5, como, por exemplo, aqui é o número 12. Então, aqui, se o ponteiro grande e o pequeno tiver, né? se o ponteiro grande estiver aqui e o pequeno tiver aqui, por exemplo, significa que são 12 horas. Ou meio-dia ou meia-noite. Vai depender do horário aí, né? Do dia. Se tiver claro de dia, se tiver escuro, vai ser à noite. Então, aqui, ele vai estar entre. É, ele vai estar em cima do número 2 e em cima do número 12. Então, ele está marcando a hora de duas horas. Se ele mover, né? Se o ponteiro grande mover, sair de cima do número 12. E vier para aqui, por exemplo, ainda é meia-noite ou meio dia em ponto? Não. Aí, aqui já é um. Meia-noite e um, ou duas. No caso aqui, ó, ele está marcando o pequeno duas, duas horas, e se ele estiver marcando em cima do 12, vai ser me... duas horas. né? Agora, se ele estiver em cima, igual ele está aqui, no 2. E ele tiver aqui em cima desse pontinho aqui, já não é um, já não é duas horas em ponto, já é duas e um. Cada um desses tracinhos aqui, ó. Todo, tá vendo? Todo relógio vai ter isso. Nem todos, né? Alguns vão ficar implícitos. Por isso que tem gente que tem muita dificuldade, porque tem uns que não tem isso aqui. Aí é você que tem que, né, fazer as contas ali para saber. Mas a gente primeiro vai trabalhar só com os que têm esses pontinhos aqui. Então, cada pontinho desse significa um minuto. Então, aqui, se ele tá o pequeno no 2 e o grande no 12 significa que é 2 horas. Mas se o ponteiro vier e mover para cá, né, Já não é 2 horas em ponto, é 2 e 1. Um. Aí 2 e 2, 2 e 3, 2 e 4, e na hora que o ponteiro grande chegar no 1, um, já vai ser 2 e 5. Cada um desses números aqui, a gente conta 5 minutos. Então, o número 1 vai ser 5, o 2, 10, o 3, 15, o 4, 20, o 5, 25, o 6, 30. Por isso que o 6 a gente fala de meia hora, que já se passaram 30 minutos. Então a gente fala meia hora, 30 minutos, 5 e meia, 3 e meia, 4 e meia. Né? Então a gente contou 5, 10, 15, 20, 25, 30. 35, 40, 45, 50, 55 e aqui ele já dá a hora exata. Então, o ponteiro grande você vai olhar se ele está em cima do número ou se ele está em cima de algum desses pontinhos aqui. Ele tem que ficar em cima desses pontinhos ou em cima desse número. Por exemplo, se o ponteiro grande igual tem aqui, o ponteiro pequeno está no 2, duas horas, porque ele indica as horas, não é isso? Ponteiro 2 está no 2, o ponteiro pequeno está no 2, então duas horas. E o grande está no 10, significa que é duas e 10? Não. Vamos contar? Doi, aqui no caso, 5, 10, 15, 20, 25.

O ponteiro estivesse aqui, por exemplo, já ia ser quantas horas? Ia ser 2 e 10, 15, 20, 25, 30, 35, 40, 45, 50, 51, 52. Ia ser 2 e 52. Então, o ponteiro grande ele vai marcar os minutos, tá? O ponteiro pequeno marca as horas. Então, vai ser isso mesmo. Se está em cima do 2, é 2 horas. Se está em cima do 3, é 3 horas. Se está em cima do 4, é 4 horas. Se ele estiver entre um ou outro, prevalece sempre a hora menor. Agora, o número grande. O ponteiro grande, que é esse ponteiro aqui, ele vai indicar os minutos. Se ele estiver em cima do número, você vai contar se ele, quanto esse número vale, né? Cada um aqui vale 5 e entre esses númerozinhos, você conta mais um. Então, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. 16, 17, 18, 19, 20. Você sempre vai contando assim, OK? O ponteiro fininho do relógio, esse ponteiro finíssimo aqui, ele indica os segundos, tá? Então é até um pouquinho difícil da gente calcular os segundos nesse relógio aqui, porque ele passa muito rápido. Não sei se vocês têm relógio em casa. Quem tiver relógio em casa, corre, pega e dá uma olhada. Que vocês vão ver que ele passa bem rapidinho, assim que é para calcular os segundos. Tem uns que é só de enfeite. Alguns esse ponteirinho aqui ele não move ou ele estraga também. Mas o importante para nós é o pequeno marca a hora e o grandão marca os minutos, ok? Tem que entender isso para poder entender o restante em inglês, tá bom? Então se você não entendeu como olha as horas em um relógio desse, volta o vídeo, pesquisa até você entender. Vamos lá então. Time, horas em inglês. Então eu já falei com vocês lá no início que a gente usa o What time is it para perguntar as horas, né? Então, What time is it? Que horas são? Vocês têm que entender o seguinte: em português, nossa hora é 24 horas. Como assim 24 horas? O nosso relógio começa à meia-noite e vai 1 da manhã, 2 da manhã, 3 da manhã, 4 da manhã, 5 da manhã, 6 da manhã, 7 da manhã, 8 da manhã, 9 da manhã, 10 da manhã, 11 da manhã e meio-dia. Depois do meio-dia, nós começamos a contar assim: 1 hora, né, 13 horas, 14 horas, 15 horas, 16 horas, 17 horas, 18 horas, 19 horas, 20 horas, 21 horas, 22 horas, 23 horas e meia-noite. Não é assim que a gente conta? Só que em inglês não tem esse 24, não tem essa 15 horas, 16 horas. Em inglês é só do 1 ao 11, ou seja, só do 1 até o 12, que é o meio dia ou a meia noite. Então, em inglês não tem o sistema 24 horas que a gente está acostumado, tá bom? Em inglês vai ser só uma, duas, três. Como que eles sabem então diferenciar? A diferença que tem é que eles têm uma sigla para saber se é de manhã ou à tarde e noite. Essa sigla, ela geralmente vem em alguns relógios mais antigos. Não sei se vocês é, já viram aqueles rádio relógios. Acho que vocês são muito novinhos, não vão conhecer. Mas existem uns rádios relógios que tem lá o, a hora em dígitos, né? Igual está no exemplo aqui, ó, o desenho aqui, ó. 10 horas né, e 2 minutos. E lá do lado tem assim: ó, AMPM. Isso aqui é um símbolo para poder identificar as horas em inglês. Como assim? O AM, que a gente chama AM, ele é uma sigla para as horas que são antes do meio-dia. Então, antes do meio-dia, eu tenho que escrever 1 a.m., que é uma da manhã, duas a.m., que é duas da manhã, e escrever assim até dar meio-dia. Depois do meio-dia, né, meio-dia um, meio-dia dois, até chegar à meia-noite, a gente usa o p.m. Ok? Então, a.m. vai ser antes do meio-dia e p.m. vai ser depois, para falar uma hora da tarde ou para falar duas horas da tarde. Então, ao contrário do nosso país, né, aqui se a gente quer falar que é uma hora da tarde, a gente escreve assim: ó, vai ser às 13 horas a aula. Não é assim? Lá eles colocam: vai ser às 3 p.m. 3 da tarde ou vai ser às 7 a.m., às 7 da manhã. Então, a.m. Tá? vai ser até o meio-dia, p.m. vai ser depois do meio-dia até a meia-noite. Então, se eu perguntar assim, 5 horas da tarde, a.m. ou p.m.? Se é a tarde, p.m. Se eu perguntar 4 horas da manhã, a.m. ou p.m.? Am, porque é antes do meio-dia, né? Então, só você lembrar: Am, antes do meio-dia. PM, depois do meio-dia, até a meia-noite. Ok? Outra coisa que a gente precisa lembrar do inglês: nós precisamos lembrar dos números em inglês, tá? Muita gente aí não sabe os números até hoje, nós já vimos, eu já gravei vídeo relembrando, porque é muito importante lembrar dos números. Os números em inglês, a gente precisa, para saber as horas, até o número 60. Então, se você tem dificuldade em aprender inglês, pega as tabelinhas aí de números e vai dando uma olhada para você lembrar os números. Por quê? Do 1 ao 10 é fácil, né? Muita gente lembra. É depois do 10 que complica aí, que tem gente que esquece e não lembra mais. Por quê? Porque depois do número 20 começa uma repetição de números. Se vocês olharem, quer ver? Então, nós temos aqui. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 até o 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 até o 20 Então se vocês olharem até o número 20, todos os números são diferentes, né? Eles não têm não parecem, né? Eles todos não, eles não se repetem, são iguais. Depois do 20, começa uma repetição. Então, se você observar, ó, eu tenho o um número aqui, de 10 em 10, ele vai mudar, ó. 20, depois 30, aqui está escrito errado, tá? É escrito igual, tá aqui embaixo. É porque essa tabelinha aqui foi erro de digitação. Então, aqui, ó. Deixa eu até colocar o certo aqui para vocês, ó. Deixa eu só colocar. Então, ele é esse númerozinho aqui, tá, gente? Porque tá escrito errado aqui, ó. Ele é o 30. Escreve com TH, tá? E depois IR e o TY. Aqui foi errado na hora de digitar. Então, o correto é esse. Então, a gente vai ter. Deixa eu pegar o pincel aqui de novo para mostrar para vocês. Então, a gente vai ter 20. Depois, a gente tem 30. Depois, 40. Deixa eu ver o 40 aqui. Cadê o 40 aqui? 40. Depois, a gente tem. Depois, a gente tem 50, que é o 50. Depois nós temos o 60, que é o 60. 70, que é o 70. 80, que é o 80. 90, que é o 90. E o 100, que é 100. Então presta atenção depois do 20. Então você tem que memorizar isso aqui. Porque depois repete, olha só: 20, 20. Depois vem 20, 1. 20, 2. 23, 24, 25. Olha o 30. 31, 32, e assim vai. Depois o 40, ó. 41, 42. Então todos vão repetir depois que chegar nos números de 10 em 10. Então é bem fácil essa questão dos números em inglês. É mais difícil lembrar esses aqui. Do 1 ao 20, né? Esses aqui é um pouquinho mais difícil de lembrar. Depois você vai memorizando esses aqui, que são os principais, porque para você falar 51, 52, 53, depois você só vai ter que repetir pegando esses números aqui do 1 ao 9 e colocando aqui, ok? Então, se não lembra dos números, se esqueceu, se não consegue é, acompanhar, eu vou deixar uma tabelinha dessa aqui para vocês sempre que precisarem olhar, mas tentem conseguir aprender esses números aí, ok? Então, uma coisa muito importante: números sem eles não dá para aprender as horas. Agora, nós temos aqui outra informação. Quando eu quero falar meio-dia ou meia-noite em inglês, eu não uso o número 12, tá? Então, se eu quero falar meia-noite, eu não vou escrever 12, que é o número 12. Quando eu quero falar meia-noite em inglês ou meio-dia, tem o termo certo. Então, quando eu quero, por exemplo, falar meia-noite ou meio-dia em determinada situação, eu vou utilizar esses dois termos que eu coloquei para vocês. Então, se o relógio estiver lá marcando 12, né? Porque como eu expliquei, não vai ter 24 horas. Eles não vão usar esse sistema 24 horas, eles vão usar o sistema 12 horas, que é aquilo que eu falei. 1, 2, 3, 4, 5, não existe 15, 20, 25. É, nem existe, né, gente? Não existe é, 15 horas, 16 horas, 18 horas, não tem isso. Eles vão utilizar 12, no sistema aqui de 12 horas. Então, se tiver 12 no relógio, a gente não fala a.m. ou p.m. A gente fala midday para meio-dia e midnight para meia-noite. Então, se o relógio estiver marcando 12, como que eu vou saber, professora, se é de dia ou se é à noite? Se é meio-dia ou se é meia-noite. Aí você vai olhar de acordo com o horário mesmo, com a questão do dia, Da, né, da claridade. Se tiver escuro, vai ser meia-noite. Se tiver claro, vai ser o quê? Meio-dia. Então, você, na hora de escrever meio-dia, vai escrever midday. E meia-noite, você vai escrever midnight. OK? Não esqueçam isso. Então se eu perguntar assim para vocês, what time is it? E colocar um relógio lá escrito 12, eu vou te dar mais informações. Se tiver lá no relógio escrito 12 e tiver umas pessoas almoçando, você vai escrever que é o quê? Midday. Agora se eu colocar lá assim, ó, 12 e colocar mais uma imagem umas pessoas dormindo, você vai colocar que é midnight. Meia-noite, ok? Muito bem. Então agora nós vamos entender um pouquinho como escrever as horas em inglês. Vamos lá. Quando eu pergunto para vocês, What time is it? Quantas horas são? A gente em português responde assim: ó, São 14 horas. Não é assim? Em inglês a gente só coloca assim, It's que é esse i o t. Professora tem que colocar essa coisinha aqui, essa coisinha chama apóstrofo, tá? Tem que colocar o apóstrofo. Tem. Depois vocês vão saber para que que é esse apóstrofo. Não agora, porque agora vocês precisam entender as horas. Depois, quando vocês estiverem no sexto ano, por aí, vocês vão entender para que, que significa esse apóstrofo. O que vocês precisam entender é como responder às horas agora. Não precisa traduzir isso aqui, tá? Não fica tentando traduzir as coisas aí, porque não dá certo. Então, vamos lá. Quando alguém fazer essa pergunta aqui, né, em inglês, para perguntar as horas, se alguém perguntar aí quantas horas. What time is it? É em inglês, vou até colocar ela aqui de vermelho para vocês. What time is it? Na hora de responder, você vai responder it e vai falar a hora. Então, vamos supor que eu perguntei what time is it e você olhou no relógio e está assim. Duas e 50 não é assim? O pequeno marca a hora e o grandão marca os minutos. Então, aqui é duas e 50 então, você vai responder aqui, ó. It's 2, E como que é 50? Ah, professora, eu não sei como que é 50. Aí você vem na sua tabelinha, olha aqui e depois escreve. It's 2, It is 50. 2h50. Precisa colocar horas, minutos? Não. Só responder assim. What time is it? It's 2,50. 50. Ok? Ou se eu perguntar, what time is it? Vamos supor que são 2h20. É, It's too. Como que é 20? Aí, se você não lembra, você olha lá na folhinha. It's too 20. 2 20 Ok? Isso aqui é quando a gente quer escrever as horas, o básico, tá? Estou ensinando o básico para vocês, porque eles têm outras formas de olhar, um pouquinho mais complicada. Eu estou ensinando o básico para vocês não confundirem, porque vocês vão ter muito tempo para poder ver isso aí, tá bom? Então, na hora de responder, what time is it? Você vem coloca it. E escreve a hora aqui na frente, ok? Vamos então agora para a próxima regrinha. Quando você for falar a hora exata, aquela hora em ponto, são cinco em ponto, seis em ponto, sete em ponto. Em inglês, a gente usa a palavrinha o clock, ok? Então, se eu quero falar, são três horas em ponto. Em inglês, eu escrevo. It, não, escre não esquece da palavrinha it, e eu coloco. Vamos supor que são 10 horas em ponto. It's ten e eu escrevo o'clock. Pre professora, precisa pôr esse apóstrofo aqui, essa, esse negocinho aqui, que vocês falam um negocinho, né? Mas chama apóstrofo. Precisa pôr o apóstrofo? Precisa, tá? Se eu perguntar quantas horas vocês falarem, são 5 horas em ponto. A gente escreve It's five o'clock, tá? Então, a hora exata em inglês é a mais fácil. It's 10 o'clock. It's five o'clock. Existe em inglês 24 horas? Não. Então, em inglês, você não vai escrever It's 15 o'clock. O clock. que é 15? 15. Então, em inglês não existe 15 horas, existe 3 horas. It's 3 o'clock, ok? Professora, e se eu quiser saber se é de dia, se é à tarde, se esses 10 horas aqui é da manhã, da tarde ou da noite? Aí vai depender das informações que você tiver. It's 10 o'clock a.m. Vai ser o quê? 10 da manhã, porque a.m. é antes do. Meio-dia. E se eu quiser colocar aqui, it's 5 o'clock, 5 da tarde, vai ser PM. Então, sempre lembrar. Que AM é antes do meio-dia e PM é depois do meio-dia, ok? Mas você só vão colocar se eu te der, se na hora que eu perguntar ou se na hora da atividade lá tiver mais informações para você acrescentar. Caso não tenha nenhuma informação, você precisar colocar só a hora exata você escreve dessa forma aqui, ok? Outras informações aí são os termos. Como que eu falo minutos em inglês? Minutos em inglês? Minute. Minutes. OK? Minuto, minute. Assim. Minuto, minutos, minutes. OK? Hora, hour. Hora vai ser hour, horas vai ser hours. Segundos, second vai ser Segu é, vai ser second, segundo. E seconds vai ser segundos. Ok? Então, esses termos aqui é só se eu pedir. Escreva quantos minutos são. É, na hora abaixo. Aí tem lá. Aí você vai escrever. It's 10 é, minutes. Aí você escreve. Tá bom? Então, esses são os termos que a gente usa aí. Para o time, as horas. Professora, mas horas não é time. Esse time aqui é no sentido de tempo, tá? É no sentido de saber olhar o tempo, a questão do tempo nas horas, se é de tarde, de noite, se é duas, três. E esse hour aqui que eu coloquei para vocês é hora no sentido de hora exata mesmo, tá bom? Vamos então para a próxima informação que é. Quando eu quero falar que é 30 minutos? Se é 5 e meia, 5 e 30, 5 e 40. 5 e 40, não. 6 e meia, é 4 e meia, né? A gente tem esse e meia. Então, se pergunta quantas horas? 3 e meia. A gente sabe que esse 3 e meia é o quê? É 3 horas e 30 minutos. Em inglês, a gente também tem como fazer isso. Então, para poder colocar. Em inglês, que é, né, que é os 30 minutos, a gente coloca health past e depois coloca a hora. Então, por exemplo, se eu perguntar para você, se eu pedir para você escrever essa hora aqui, 5 e meia. Em inglês, você vai escrever health, past, e vai escrever o quê? O número 5. Health past 5, que é o número 5, ou seja, são 5 e meia, tá? Então, na hora de escrever 5 e meia, você vai escrever it's, não esquecem de colocar aqui que você está respondendo, it's health past 5, são 5 e meia. E se eu colocasse aqui 8 e meia? Aí você ia escrever... It half past eight. Ok? E assim, você vai fazer sempre que for hora com esses 30 aqui, ó, hora e meia, oito e meia, nove e meia. Ok? Professora, mas se eu não quiser falar esse half past, eu posso colocar assim, por exemplo, olha, a resposta, it e eu venho e coloco 5 e coloco o 30 igual em inglês, assim, ó. 30. Pode, tá? Não tem problema nenhum você escrever. Eu vou entender que você escreveu que são 5 e, e 30, tá bom? Mas o mais correto de se usar é esse que eu mostrei aqui, it's half past, e coloca a hora aqui na frente, tá bom? Esse to, tá? To, coloquei aqui para vocês, é para indicar faltando poucos minutos. É aquele famoso 10 para as 4, 15 para as 4, 5 para meio-dia, 5 para uma, tá? Então a gente não tem essa forma de falar: quantas horas? 5 para meio-dia, 5 para uma, 10 para as 4. Então, esse to em inglês, a gente consegue indicar que também está faltando alguns minutos. Por exemplo, se eu coloco essa hora aqui para vocês, 8h55. Estão faltando 5 minutos para as 9 horas. Não é assim? Em inglês, para você escrever essa hora aqui, faltando esses minutos, você vai escrever a hora. Então, it's. A hora é. Eight, né que é o número 8, você vai escrever... Ah, perdão, gente, você vai escrever os minutos que faltam. Então, it's 5, né, porque está faltando 5 para as 9. It's 5 to... e vai escrever a hora, 9. Então, está faltando o quê? 5 minutos para as nove, então it is five to nine, faltam cinco para as nove. Ou se eu coloco essa hora aqui, ó, é nove e cinquenta, tá faltando quantos minutos para as dez da manhã? Falta dez minutos exatos, né? Então na hora de colocar essa hora aqui, eu posso escrever it's five It's five, não. It's nine, né? It's ten. Perdão, olha o professor errando tudo. It's ten. Dez minutos para to ten. Para as dez. E se aqui eu tivesse seis e cinquenta é, e cinco, por exemplo? Eu poderia escrever it, né? Five, que são 5 minutos que estão faltando, to seven, que é as 7 horas que vai dar. Então, quando você quiser falar que está faltando 5 minutos, 10 minutos, 15 minutos, você vai utilizar esse to, tá bom? Então, ele serve para isso, para indicar os minutos que ainda faltam. It's 5 to 9, it's 10 to 10, it's 5 to 7, e por aí vai todas as horas que você precisar. Ok? Agora que eu já expliquei tudo, eu vou pegar alguns exemplos aqui para fazer junto com vocês. Por exemplo, aqui. What time is it? Quantas horas são? O ponteiro grande está no 12 e o pequeno também está no 12. Então, aqui, ou é meio-dia ou é meia-noite. Como eu não tenho mais nenhuma informação, não tenho mais nenhuma imagem aqui, eu vou escrever: It's. Midday. E também escrevo It's Midnight. Meio dia e meia-noite. Como não me deu mais nenhuma informação, né, eu não sei se aqui vai ser de dia ou se vai ser à noite. Eu escrevo It's Midday, It's Midnight. Porque aqui está marcando no 12 certinho. Próximo aqui, ó. Aqui eu tenho outro relógio. Aqui já está marcando o seguinte: o pequeno está no número 7 e o grande está em cima do 2. Então, no 7, eu já sei que são 7 horas. Então, eu vou escrever: It's. Como que é 7 em inglês? 7. E eu tenho que olhar os minutos. Ele está em cima do 2, significa que são 2 minutos? Não. Aí eu conto: 5. 10. ele está em cima do 2, então é 10 minutos. Então it 7 10. são 7 horas e 10 minutos.? It's 7, 10. ok? Em inglês a gente só põe isso aqui. E agora o último reloginho aqui para me poder explicar a atividade para vocês, esse reloginho aqui já é ótimo para a gente entender essa questão de quando não está em cima do número. Aqui, se vocês olharem, o pequeno está entre o número 5 e entre o número 6. Ele está muito próximo ao número 6, mas não está no número 6. E o grande aqui, né, ele está marcando aqui entre o 9 e o 10. Professora, como que eu vou olhar essa hora? Lembra que eu falei que o pequeno indica horas? Então, se ele está indicando horas e ele não está em cima do 5 e nem em cima do 6, eu vou sempre pela hora menor. Então, aqui são 5 horas. Então, it's 5 em inglês, 5. Agora, basta eu descobrir os minutos. Se eu ainda não sei de cabeça, eu vou contar. Começa do 1, 5, 10. 15, 20, 25, 30, 35, 40, 45. Ele está em cima do 9 para ser 45? Não, aí eu vou contar 45, 46 com esse tracinho, 47 com esse outro tracinho. Então ele está em cima do 47 minutos. It's 5, como que eu escrevo 40? Forty e como que eu escrevo 47? 7. It's 5.47. São 5 horas e 47 minutos. Ok? Então, vocês têm que prestar bastante atenção na hora de olhar essas horas aí, tá? Quem não entendeu sobre... O como que olha os minutos, que é o mais difícil é olhar os minutos, né? Mas aí você sempre conta de 5 em 5, e se não está em cima do número, por exemplo, aqui, se não tivesse em cima, se estivesse em cima do número 9, seria 40, né? 5, 10, 15, 20, 25, 30, 35, 40, no caso aqui seria 45, se estivesse em cima do 9. Mas não tá. aí você vem e conta os pontinhos depois. Então, aqui até no 9 dá 45, 46, 47, 48, 49, ok? Então, tenta rever o vídeo se você não entendeu, vê mais de uma vez, o bom de vídeo aula é isso, que a gente pode ver até entender. Não tem pressa de ficar fazendo atividade só por fazer. Então, eu prefiro que vocês façam, entendam a matéria, do que vai lá, copia qualquer coisa para falar que fez a atividade. Isso aí, para mim, não é importante. O importante é você aprender o conteúdo, ok? Então, vamos para a proposta de atividade de hoje. Eu já vou logo começando a falar que vocês não vão fazer a número 3. Olha que beleza! Não vão. Então, vocês vão, já vão pegar aí, quem está com a folha, pode cortar a número 3 aí. Quem ainda não está com a folha, não precisa fazer a número 3, tá? Vou riscar ela aqui, ó. Essa aqui vocês não vão fazer. Por quê, professora? Porque aqui tem algumas questões que vocês precisam ver outras coisas nas horas que vai embaralhar a cabeça de vocês. Então, aqui eles têm como falar é, o five, que é o HO, que depois vocês vão entender. Eles têm, o, é, eles têm como falar que está faltando um quarto de hora. Então, isso aí é um pouquinho mais complicado para a idade de vocês. O importante é vocês aprenderem o básico agora. Eu quero que vocês aprendam esse básico. O mais difícil, vocês vão aprender depois que já sabem o básico. Porque não adianta eu ficar aqui tentando fazer vocês entenderem tudo e vocês não entenderem nada. Eu, né, eu já passei, olha, para vocês verem, já deu mais de 40 minutos de vídeo, porque é muita coisa para falar. Então, aqui vocês não vão fazer a número 3, tá? Descarta a número 3 aí, ó. Esquece ela. E nós vamos fazer a número 1 e a número 2. Vocês vão fazer para mim. Ai, professor, então é pouquinha atividade? É pouquinha atividade, só que vocês hoje vão fazer para mim uma coisa legal demais. Eu gravei um vídeo ensinando vocês fazerem um cartão para o Dia das Mães. Então, depois vocês que fizerem essa atividade, depois que já tiver pronta a atividade, vocês vão ter que fazer esse cartãozinho para mim, para poder mandar lá no aplicativo ou no site junto com a atividade, tá? Então, vamos fazer aí, ó. Primeira, número 1. Um, eu falei o seguinte: escreva se é AM ou PM. Então, você só vai escrever isso. Então, olha só, 17 horas, eu coloquei em português. 17 horas indica que é o quê? É a tarde ou de manhã? Ah, 17 horas é depois do meio-dia. Depois do meio-dia, a gente usa o quê? A gente usa m ou pm? Ah, depois do meio-dia, eu uso pm. Então, você vai escrever ele aí, tá bom? E vai fazer assim com todos aqui que você analisar. Escrever se é am ou pm, ok? e vai responder as perguntas também da número 2. Escreva é, responda em inglês da tá? número 2. Qual é a frase que usa, né, que a gente usa para perguntar as horas em inglês? Então você vai responder aí para mim. Lembrando que esse conteúdo que eu fazei, que eu falei para vocês no vídeo, eu vou colocar ele no grupo em forma de conteúdo do dia igual eu sempre faço. Tá bom? Mas tem que assistir o vídeo. Se eu faço o conteúdo do dia para aquelas pessoas que não tem como ficar voltando no vídeo, porque a internet é pouca. Mas quem tem condição de voltar no vídeo, volta sempre no vídeo, tá bom? Então, qual é a frase que se usa para perguntar as horas em inglês? Letra B. Qual é o me é, quando é meio dia como escrevemos em inglês então quando é meio dia como que a gente faz escrever esse né esse termo aí letra C quando é a hora exata qual palavra acompanha as horas então quando a hora dá lá cinco horas em ponto seis em ponto sete em ponto como que eu escrevo essa palavra quando é meia noite como escrevemos como escrevemos em inglês então quando dá meia noite como que a gente escreve isso em inglês e letra é para que usamos AM e PM. Eu acabei de explicar AM ou PM. Aí você vai responder para mim essas questões. Não precisa fazer a número 3, OK? A número 3 nós vamos fazer depois quando eu explicar a outra parte de olhar as horas, tá bom? Porque essa parte é um pouquinho mais complicada para entender. Então, eu quero que vocês façam essa parte primeiro, essa primeira parte, para poder a gente depois identificar as outras partes, tá bom? Então, boa atividade para vocês. Vou postar o vídeo, vocês vão fazer um cartão muito bacana. Domingo é dia das mães, tá? Domingo é. Domingo agora é dia das mães, nós vamos fazer, eu fiz, montei um cartãozinho super fácil, que vocês vão fazer com as coisas que vocês têm em casa, muito fácil, fica muito lindo para agradar a mãe de vocês aí, com uma mensagem especial, tá bom? Então, não deixem de assistir. Então, é... Bom final de semana para vocês. Não deixem de ficar vendo o vídeo se você precisar ver mais vezes, tá bom? E não esquece, mandar atividade ou pelo site ou pelo aplicativo da escola, tá bom? Então, é, see you, have a nice day. Então, até a nossa próxima aula e abraços.